corpo fica bastante confuso quando se fica sentado por muito tempo. Falta muito tempo para chegar? Não, pouco tempo. Fique tranquilo, Sua Majestade. Eu não gosto de viagens pelo interior. Ah, bem, eu preciso fazer xixi. Saori, quem é você? Você é o imperador? Sou. Como assim? Como que você é? O antigo imperador não aguentava mais. Eles precisavam de alguém para controlar o Pedro. E você conseguiu? É claro. Eu tenho liderança natural. Fez? Ajoelhe. Atenção. Olhar para a direita. Descansar, se for possível. Vida longa, o novo imperador é... Costiane, o Vingador. Imperador Costiane! Vida longa, o Imperador! Pois é, e... como está a nossa pequena? Ela está bem. Crescendo muito depressa. E ela tem perguntado por mim? Não, crianças esquecem depressa. Sobre aquilo que aconteceu, sabe? Temos que obedecer às ordens. Senão é o caos. É verdade. É, claro, eu estou disposto a perdoar. Ah, perdoar? Eu perdoarei se... pedir gentilmente e der algum dinheiro. Eu não vou pedir desculpas. Saori, vamos fazer as pazes. Eu sou o imperador, não preciso de conselhos, nem quero pedir desculpas. Depressa, um criminoso procurado está à solta, peguem-no! O que vocês estão esperando? Peguem-no agora e deem para o Peru coberto! Você está cercado. Não adianta se esconder. Você só será comida de peru depois de um julgamento justo, honesto e parcial. Viu alguma coisa interessante? Você não vai acreditar. Vamos para casa. Conseguimos chegar em casa. Que maravilha!
Nossa, que estranho. Por que será que está saindo fumaça das nossas casas? Será que alguém mora lá? Não. Acho que teremos que voltar para aquela adorável ilha deserta, Pavo. Chega! Não é minha culpa se alguém mora lá agora. Sempre quer ser o responsável sozinho por tudo o que acontece. Aproveite mais essa oportunidade. Olá, visitantes. Sejam bem-vindos à nossa vila. Venham, temos visitantes. Meu senhor, esta aqui é nossa vila. O que quer dizer? Esta é nossa vila. Nós construímos estas casas. O imperador Kostiainen deu esta vila para nós. Dividiu as casas entre nós, porque o peru maluco comeu todas as nossas casas. Esta é nossa vila. Não, é nossa. Então, vamos ver. Não, que quem me solta. Eu não acredito. Isso não vai ficar assim. Eu vou dar uma surra neles. É, isso vamos mesmo. Dar uma surra neles agora. Vamos. Adeus! Podem ir andando! Adeus pra você! Adeus pra você! Não, adeus pra vocês! Podem ir embora agora! De jeito nenhum! Eu não vou me despedir! Eu também não! Adeus pra vocês! Eu não vou embora! Eu também não! Parem e prestem atenção! Nas Sagradas Escrituras, essa terra foi nos dada e ponto final! E onde estão essas escrituras? Isto foi impresso há uma semana! Esperem! Eu vou escrever um novo livro dando a vida para nós. Não é minha, mas sagrada que é sua. Então eu vou escrever uma versão mais recente. A minha. A minha. A minha é a mais nova e a mais sagrada de toda a terra. Voltem de onde vieram. Deve haver uma solução racional. Eu tenho uma solução racional. Qual? Temos de recorrer à força. Vamos bater tanto em vocês que nem vão saber o que os atinge. Sou o puxador mais corajoso daqui. Eu sou o mais forte de todos. Não é não. Se acham que não pensei, vão ter uma grande surpresa. Um, dois, três, agora. Eu posso perguntar por que vocês mudaram de ideia? Se não mudássemos de ideia, teria falado com o imperador. Eu quero a casa do chefe. Não, ela é minha. Eu fico lá. Você vai morar no celeiro. Você é que vai morar no celeiro. Não, eu vou dormir aqui quando você acreditar em Papai Noel. Vamos, jogue-me de novo. Vá em frente. Me joga. Eu vou procurar o imperador antes que você possa dizer burro. Me solta. Vamos, solte ele. O Ben está machucado.